sequestraram hoje o embaixador dos Estados Unidos da América. Embaixador, nós somos revolucionários, somos revolucionários. A questão é que nós não fomos só vítimas. Nós reagimos, matamos. Também erramos. Você acha o quê? Que tem uma sala lá no 7º andar do Ministério do Exército, um general com uma chave na mão esperando a gente para abrir? Eu a conheci, a gente estava com 17 anos. O mundo estava começando a virar do avesso e ela influenciava todo mundo. A Ana é tudo em excesso. Não teve um câncer, teve 2. Não teve um marido, teve 5. Né? Je suis au ciel, je reste ici. Dona Irene, vocês realmente acham que vocês já fizeram tudo, não é? Por favor. Nada pra lembrar a voz dela berrando. É que eu preciso fazer alguma coisa, porque tem sempre um homem perseguindo ela. Difficile pensare che tu possa sparire dalle nostre vite. Così dal nulla. Afinal, valeu a pena.